Corey, Ivo, Manuela, Tamara, Sonia, Diego. Hello! We are creating the show No Elbows on the Table in the space of INAC with the direction of Jorge Lix. And we're very happy to be here. Nós somos estudantes da INAC, somos do segundo ano e a última semana a gente passou por dentro da residência para a criação desse show. A estreia de